Virgem, tá tudo bem com você? Eu sou a Isa e vamos fazer aqui uma interpretação do seu mapa astral para o mês de novembro. Virgem é um signo do elemento terra, assim como Capricórnio e Touro, que também já estão aí no canal. Então, assim, se for o seu ascendente, sua lua, dá uma conferida, tá? Para ver os pontos fortes aí do seu mapa. É um mês que você deve se preparar porque ocorrerão mudanças celestiais, com o poder planetário se escondendo abaixo da linha do horizonte. E a partir do dia 22 de novembro, a sua quarta casa, que é a casa da família, vai brilhar intensamente. Enquanto que a décima casa, que é a casa da carreira, vai estar um pouquinho mais paradinha, né, na maior parte do mês. É hora de você dar um tempo na carreira e focar nas coisas importantes, colocar sua casa em ordem literalmente. Quando eu falo pôr a casa em ordem, vê o que está quebrado, joga fora, o que não te serve, faz doação, faz um bazar, vende, mas faça a energia girar dentro de casa. É hora de encontrar sua paz interior, deixar a emoção fluir. E o que sente será mais importante do que o que você faz. Lembre-se, quando sentir corretamente, também agirá corretamente. E aí eu indico que você faça o curso de meditação que está abaixo do título do vídeo. Valor de R$ 16 é uma contribuição aqui para o nosso canal e você vai poder todos os dias acessar o vídeo, aprender como meditar e tem um bônus de transmutação de sentimentos. Então, todos os dias você pode fazer essa terapia, tá lá a minha voz para te guiar. Este mês, o poder planetário muda de direção, rumando de leste para oeste. Por volta de 22 de novembro, cerca de 50-60% dos planetas estarão a oeste. Isso significa que Virgem finalmente colherá os frutos do seu trabalho nos últimos meses. A necessidade de independência pessoal diminuirá, deixando-a mais livre para outras aventuras. Então, assim, sabe, Virgem, é um mês que você deve focar naquilo que realmente importa, que são as relações pessoais, as relações familiares e amorosas. Tenha jeitinho e tudo se ajeita. As portas se abrem quando rola um consenso, uma negociação honesta e um compromisso mútuo. É hora de afiar suas habilidades sociais, conquistar a colaboração dos outros para alcançar seus objetivos. Então, tudo aquilo que envolve equipe, que envolve sociedade, que envolve cumplicidade, vai estar muito favorecido nesse mês. O amor está no ar para os solteirões e solteironas. O mês promete ser agitado, com encontros amorosos incríveis, daqueles de arrepiar os cabelos, especialmente entre os dias 19 e 28. Mas, quem sabe, né? Pode acontecer a qualquer momento. O amor pode estar escondido no trabalho, na vizinhança, quem sabe aquele vizinho charmosão que já rolou aquele olhar, né? Ou até mesmo em um ambiente acadêmico. E olha só, até a família pode entrar na onda e virar cupido. Eita, Lelê, que é tanta oportunidade. Os casais vão melhorar seus relacionamentos através da conversa, parando arestas, respeitando o limite do outro, sabendo, né, que deve dar uma apimentada, que esse relacionamento tá meio borocochô. E talvez numa viagem façam amigos. As estrelas acadêmicas vão brilhar, estudantes terão muito sucesso em suas jornadas, agora a galera da faculdade precisa pôr o pé no freio. É muita curtição, mas olha, vamos sossegar, vamos estudar, tá aí chegando o final do semestre e o sucesso tá aí na linha do horizonte. Suas finanças estão prestes a brilhar. Depois do dia 5 de novembro, uma onda de dinheiro vai te pegar de surpresa.
talvez em um golpe de sorte ou enquanto você se diverte em atividades de lazer. Olha só, vai vir dinheiro de algum lado. E quem sabe também você não faz algum contato financeiro importante em uma festa, um evento esportivo. Então, vai rolar conversa que vai surgir a oportunidade de você ganhar dinheiro. Depois me conta aí nos comentários, tá? E aqui também, Virgem, esqueci de falar. Isso que vai acontecer dessa entrada de dinheiro é algo além do que você já faz. É ligado? É, mas é uma coisa à parte, é uma proposta, sabe? É um extra que vai entrar aqui na tua vida. Bom, prepare-se para dar um pouco mais de amor ao seu coraçãozinho, pois após o 22 de novembro, a saúde vai precisar de um pouco mais de atenção. Então, tira um tempo para descansar, para relaxar, manter suas emoções sob controle, acalmar seu coração e seguir em frente. Até o dia 22, você que vai aí adquirir meu curso de meditação, já vai estar um mestre zen. Né? Se surgir alguma dúvida, pode me dar um toque pelo 739-9853-0003 e nós vamos fazer seu mapa astral, seu mapa numerológico, tudo para você compreender melhor o que você está fazendo aqui neste planeta. Meu abraço luminoso a todos vocês. Que o Mestre Jesus nos abençoe. Gratidão, gratidão, gratidão.